Me conta uma coisa, você tem um camper aí e não tá conseguindo tirar bons timbres com ele? Olha só, o Guia Rápido e Preset do Camper é um material que eu criei, dinâmico, objetivo, para você ganhar tempo assistindo uma aula rápida, que você também pode baixar vários presets, como você ouviu aqui, todos com timbres programados com qualidade profissional. Você otimiza a sua vida e aproveita muito mais os recursos desse equipamento fantástico. Então, não perde tempo, já estou te esperando no Guia Rápido e Presets do Camper para que você faça o download dos presets aproveitando cada um dos timbres e aprenda de forma objetiva como eu diagramei esses sons de guitarra. Te vejo por lá, um grande abraço.